ouvindo você há mais de uma vez. Jesus está passando perto de você. Aquele Senhor que curou aquele paralítico está diante de você. E ele curou aquele paralítico que provavelmente estava sendo levado por outras pessoas, por amigos, por conhecidos. Mas a palavra diz que o Senhor viu a fé daquelas pessoas. Talvez a pessoa que você ame esteja na sua casa doente. Este Senhor que está diante de nós, esse Jesus que está diante dos seus olhos, pode curá-la. A liturgia da Santa Igreja na semana passada falava da cura, a cura do servo do centurião. E ele disse para Jesus: não precisa vir na minha casa não, Senhor, basta que ordenes, porque eu também tenho pessoas que trabalham para mim e eu mando e elas fazem. Então basta que ordenes, Senhor. Então Jesus